Ana Cristina Olvera y desde todas las latitudes de la región les doy la bienvenida a nuestro punto de encuentro en el arte y el conocimiento, el noticiero científico y cultural iberoamericano, NCC, el espacio informativo de la Asociación de las Televisiones Educativas y Culturales Iberoamericanas, ATEI, que también está a su alcance en una de las plataformas más grandes del mundo, Dailymotion. Para que una ciudad sea considerada sostenible, debe tomar en cuenta tres aspectos: el económico, el medioambiental y el social. Y Europa encabeza la lista al ocupar 8 de los 10 primeros lugares que cumplen con estas características. Los otros dos son Seúl y Singapur. Esto según datos reportados por la consultora Arcadis y el Center for Economics and Business Research del Reino Unido. En el municipio brasileño Tietê han implementado una iniciativa para lograr este nombramiento. Conceito que começa a ganhar progressiva atenção de gestores públicos, o IPTU verde é um benefício ainda pouco conhecido da sociedade em geral, mas que ganha atenção à medida que os sinais mais evidentes das mudanças climáticas causadas pela ação humana desordenada se tornam mais frequentes. Para entender um pouco melhor o conceito e seus objetivos, nossa equipe viajou até a cidade de Tietê. Quem nos acolheu foi o secretário municipal de Meio Ambiente, Agricultura e Desenvolvimento Sustentável, George Luiz Nicolosi, que explicou como funciona o conceito de IPTU verde e como o mesmo é aplicado em Tietê, município que, em 1983, foi elevado pelo governo do estado à condição de área de proteção ambiental. O IPTU verde nasceu aqui em Tietê exatamente com a busca de procurar prestigiar, de procurar colaborar com o proprietário que tivesse uma área notadamente composta por vegetação nativa de caráter de Mata Atlântica, que é exatamente o zoneamento que Tietê tem. E essa manutenção, essa preservação dessa biodiversidade na flora e a fauna aqui da região, ela fosse preservada. Na prática, a soma nos percentuais de descontos no valor do IPTU pode chegar ao teto de 20%, observados diversos aspectos que caracterizam uma área como ambientalmente preservada. Se você tem uma área que você tem, por exemplo, uma nascente, você protege essa nascente, você proporciona que ela venha a florar, que ela venha a produzir mais água com um plantio correto, com uma cobertura vegetal, com o bloqueio de acesso a animais, a pedestre, um cercamento. Se você tem esse tipo de conduta, você recebe uma parte, 4% desses 20%. Se você tem, por exemplo, a parte de proteção do solo, se você tem uma área, se você tem um terreno que ele tem uma declividade, que ele tem um desnível, e lá nesse terreno você tem uma cobertura vegetal, você usa uma curva de nível, você consegue usar uma escada hidráulica para diminuir a energia da água, você faz um plantio de grama ou de qualquer outra espécie para impedir o assoreamento, você também tem um benefício. Então hoje a proposta do IPTU verde, a proposta madura, a proposta moderna, a proposta que se enquadra em gestão ambiental correta, não falo em São Paulo, eu falo em qualquer lugar do mundo, você tem que privilegiar os parâmetros que ditam, que fazem o regramento de política ambiental correta. Está usted viendo NCC. Síganos en nuestras redes sociales, Dailymotion, Facebook, Twitter e Instagram. Somos NCC Iberoamérica.